ele faleceu no colo dela. Então, eu acho que não sei se fosse comigo, não sei se eu conseguiria, se eu aguentaria essa barra que foi violentíssima. E a Cristiane foi muito forte a aguentar isso. Você se desfaz emocionalmente, você pira mesmo. Então, assim, foi muito importante naquele momento um resguardo. Então, nós fomos, sabe, tentar juntar as nossas pecinhas, ficar muito mais juntinhos a gente. A gente abre o coração da gente, porque eu acho que nem todas as pessoas, dentro do seu desespero, se permitem ouvir nessa hora. E tem sempre alguém que vai trazer uma mensagem, e pode ser uma pessoa muito inesperada, e ouvir, porque isso acalma o coração e às vezes evita que a pessoa cometa uma loucura ou que alguém da família cometa uma loucura. Assim, eu voltei no palco porque eu percebi que era o único caminho de volta. Assim, a arte realmente, ela cura. Ela cura, mas você precisa abrir espaço para ela. Sobreviver à perda de um filho é um exercício diário. É como se você estivesse no NA ou no AA. É just for a day. Todo dia você diz, vamos lá. Filho não é ex. Ex é marido, ex-cunhada. Mãe não é ex, pai não é ex. Filho não é ex. Então...